Chegou um Cruze branco, seminovos, um S10 branco. Agora não me entra aquela Toro lá dentro. Tem uma Toro lá dentro. Esse carro aqui, o que é? Uma Land Rover? Que carro é esse, hein? Radiadorzão só turbinando. Cortou o cabelo. Cortei hoje também. Opa. Ah, é esse, hein? Uma barca. Grandão. Pneu novo. Aro aqui é 22. Um S10 vermelha LTZ. Um Dodge. V6. Pode vir só me ver mesmo. Não ficou de bode nada, né? Cara, eu acho que vai ter um evento aqui. Um evento de ciclismo, né? Vou fazer a tentativa aí, né? Isso. Vou esperar que o problema é maior. Mas eu se seguro. Se não segurar, eu vou deixar aqui, se não sei se eu posso. Pode. E terça-feira, quando eu voltar, deixa eu mostrar. Aí, rapaz. Aí, pai. Estamos aqui de novo. É hoje, Yuri, tem um evento de ciclismo, hein? É amanhã. É uns, tem umas coxinhas. Vai estar organizando aí. Vai correr, né? Participar aqui. 94.000 por 79. O ano de garantia tá aqui cheio. IPVA 24 pago. Um LT retrovisor branco. O aro diferente. Tem dois Cruze branco. Bora ver se esse daqui é pra mim. Tem aquele preto lá que a gente conhece. Esse daqui com laço, cromado na frente, modelo novo, raro. Bora ver se é pra mim. Tem um carregador de indução. Merece até outro vídeo, mas tá bom. Premier. Ah, seu Zé, agora. Couro marrom. Banco elétrico. Agora é outra história. Agora é outra história, viu? Ah. Agora é outros 500. Carregador de indução. Quanto rodada, hein? A chave tá aqui por dentro, que o carro pegou. Ali tem 429 km. O que será que foi que houve com esse carro, hein? Será que é o total ou é o trip? Gente, o que foi que houve com esse carro, galera? 420 km. Não tem nem 1000. Wi-Fi. Pena que o precisa do cabo, parece, né? Pra... Piscazinha acende. Ah! Agora vocês me pegaram, viu? É isso mesmo, galera. 429 rodadas. Meu. É sem placa, será? Não, né? Eu ia vender com 400 rodadas. Tem placa. SBE2D39. Vou botar no aplicativo aí pra saber de onde é. Quando eu pegar o celular. Segundo eu pego um celular, galera. Eu vou fazer um vídeo lá em casa. Se der certo. Hoje é sexta, né? Não tenho certeza ainda da pedida. A gente chegou, a gente preparou. A gente tá analisando lá quanto ele vai pedir, mas vai ser Fipe, né? O carro tá extra. Tá pedindo Fipe, tu acha? É um 130. 130.
Depois vou me informar contigo pelo Instagram, tu manda pra nós. Você conta a história dele, vem de onde, por que essa quilometragem? Nosso test drive. Era test drive? Nosso test drive, é. Ah, era daqui? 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 Daqui. Eu nunca vi? Tava lá na outra loja de Souza, né? Ah. E aí, passou lá e veio do nosso reboque. Tipo, a quilometragem ali, só de teste mesmo. Só... É igual eu fiz na Silverado. É, um, uns 30 clientes andou. É. Cada aí, um 5 quilômetros. Né? 23. 23 puro? 23, 23. Mas foi faturado no final do ano, né? Não. Aí o carro tá todo revisado por tempo, né? Tem histórico, é da loja, tem histórico, loja. Conheço, a última, sou fã do Cruz, eu pegaria. É o premiazão interno aí. Eu vi, não, abri aqui marronzão e o carregador de indução. É. Aquele preto ali é LTZ? O LT. LT, né? É, lá 19,20 lá. Ainda existe o LTZ? Do MEI? Tem, mas aí a gente não tem nenhum aqui, né? E aí, vai ter esse aí. Chegou agora pra ter pra dentro, tá com 2 dias aí. Aí muda o banco, marrom. Elétrico, indução. Painel todo costurado aí, também couro marrom. Talvez o assistente a mais que o outro não tem? Aí tem um sensor dianteiro, rebate retrovisor, né? O que mais que eu tô por fora? Couro. Que LED desce suavemente. Quilometragem extra, né? Cara, esse porta-copo me... Era pra ter um cromadinho aqui na boquinha dele. É. Eu acho simples esse porta-copo. Sem borracha, era pra ter um cromado. E a borracha também pra proteger mais, né? É. Besteira, né? Mas... É um carrinho que tá extra. Painel colorido, cinto traseiro. Carpete, né? Vou trazer o véio, mas eu não tô... Eu paguei as coisinhas agora, ainda tenho que me organizar, né, mano? Criar coragem. Mas aí é uma oportunidade boa, né? Recuperar um mas dinheirinho. Mas a gente vê, né? Tu é doido. Como entrou agora, não sei se vão baixar muito, se alguma coisa, porque cada quilometragem também, né? As paletinhas abrem pra fora, né? Pra fora. Sensor fotocrômico. Perdeu o sensor de... Ah, tá ali o carrinho de ponto cego, tem ainda. Tem ponto cego no retrovisor mesmo. Ecotec, corrente de comando, né? Nada de correia velha dentada. Vai ser meu primeiro critério na outra vez. Pode ser que eu pegue, né, ainda de correia, mas... E a nossa Spin Test Drive aí tá esperando ficar pronta. A Spin Test Drive, a nova. Tá vindo. A azul boreal, Tá vindo o caminhão? Não, tá terminando de fabricar. Acho que até o final da semana que vem, ela fica pronta. E aí a gente fatura e só esperar chegar. Vamos acho fazer que até, um... Creio que até dia 15. É, hoje é 22. De abril deve estar por aqui. Daqui 3 semanas, 1 mês. É, mais ou menos isso. Que é o tempo de faturar e... Fazer um, cegonha, né? Um super vídeo, né? É. Aí na nova Cozum Boreal. Sim, amanhã é 8 horas, tem um cafezinho, coxinha, o que é? Bicicleta? Não, amanhã não vai ter. Vai ter esse evento aí do pessoal de ciclismo, né? Que aí vai ser um evento à noite. E no domingo também vai estar. Amanhã? É, então tipo, amanhã os meninos vão estar aqui funcionando, tipo, à tarde também. Aí o evento da bicicleta à noite. Mas só deles, né? Não, vai estar aberto aí ao público, né? Vai ter uma coxinha de noite aí? Eu acho que não sei. Eu amanhã não vou voltar. É, amanhã nem domingo eu não vou voltar, não. Mas aí tem um evento. Né? Domingo também vai ter. Eu tô adorando branco aqui, o filme. Não tem um reflexo, macho. Aí a gente se vê a barriga, né? A gente se acha... Esse cruzamento é muito bonito. Eu tava com a rodeia e eu adorei ser branco. Eu vou dizer o velho lá, amanhã vem. Como eu disse, agora que eu me livrei das coisinhas, ainda tô ajeitando. Uns pouquinho vai lançar. É bom recuperar uns 50, né? Uhum. Se pudesse levar, já levava. Esse aí tá extra. Diz eu, velho, amanhã e... Mas aí, tipo, amanhã vai estar aberto normal, né? Funcionamento normal e à tarde vai ter... Nossa. Evento aí pro pessoal, vai estar... Há dinheiro pra... Se tivesse dinheiro, eu achava uma executiva daquela, se eu achasse uma extra, pegaria esse, se eu pudesse, né? Uhum. Mas é querer demais, ter um carro só pra guardar ou pro... Mas eu teria pra usar, vou dizer ele. Show. Valeu, Brito. Obrigado. 429, galera. 22, 23. Test drive. Lindo carro. Aí, claro que não é porque é test drive. Pode ter acontecido um arranhão pintado, não sei, né? Mas é até melhor eu olhar direitinho. Mas se tivesse sido feito alguma coisa, foi aqui na loja, né? Uma coisa mais original possível, né? Mas eu acho que não tem nada demais, não. Tá todo lisinho.
Apesar de que eu acho que é impossível, né? As pessoas fazem os testes, né? Sempre tem um ralado. Aparentemente tá todo inteirinho. Tá alinhado aqui para-choque, capô. Tá alinhado. Depois que você compra, galera, a primeira vez é emoção, né? Depois que você vem, aí aparece alguma coisinha. Mas tá com cara que tá zero. Tudo alinhado aqui, ó. Os relevos, as alturas. Tá lindo. É isso, bora continuar nosso rolê. Dá um tchau ali a Valdinar. Opa! A moto ainda tá ali ligada. Hoje é sexta, tá o encontro dos motoqueiros. A galera ali só encabulada com a moto ali, ó. Como lá, vim só lhe ver. Tava com 25 dias que não andava de moto, lá veio hoje, aí andei. Hoje tem encontro dos motoqueiros lá. É, né? Não, tem. Você tá ocupado agora não, e caí casado. Daqui já vai. Eu rodo. Dia sim, dia não eu rodo. Só que é pra senador. Pois valeu, vim só lhe ver. Ei, gostei do cruzão aí, viu? Valeu. Valeu, pai. Bonita, né, a moto? 35. Cadê a serra, vendeu? Já. Vendeu ali com o peito da bichão aqui. Não, ela tá com 6 meses que eu tô com ela. Bonita, né? Valeu. Fazer uma gravaçãozinha aqui do lado da bicha. Limpei a High Country. Olha aí. É isso, galera. Espero que tenha gostado do vídeo. E até a próxima.